sejam todos bem-vindos aqui no canal Vana Crochê, me chamo Vanessa e hoje eu vim trazer para vocês o passo a passo do Supla Imperial, que foi o nome que vocês mais votaram, porque eu fiz a pergunta, né, no vlog que eu estava criando ele, aí eu fiz o vlog, postei aqui e pedi sugestão de nomes para vocês. Teve algumas sugestões repetidas, eu peguei e fiz uma enquete e na enquete vocês escolheram o nome Supla Imperial, tá? E combinou super com esse modelo, né? Falaram a respeito dessa, desses detalhezinhos aqui que parecem coroas e ficou muito legal. Eu gostei muito desse nome, tá? Então eu trouxe hoje o passo a passo aqui pra vocês. Corri um pouquinho para poder trazer logo, né? Não demorar muito, já que vocês me pediram. Essa questão também do Natal, né? Que já tem que estar tá começando agora a preparar. E é que eu trouxe ele já montadinho, conforme eu mostrei no vídeo. Tô aqui fazendo cenários aqui pra fazer as fotos dele. O guardanapo, né, a xícara também, e aqui alguns enfeites de Natal. Então esse modelo aqui é um modelo assim bem fácil de fazer, eu quis trazer ele mais simples, tá? E esse toque luxuoso que o fio Encanto dá. Então eu trouxe esses detalhes no fio Encanto, mas vocês podem substituir tranquilamente por fio de polipropileno de outras marcas, vou deixar um vídeo passando aqui no cards e também na descrição desse vídeo, falando a respeito desses fios dourados, que eu tenho outras opções, eu, de... eu trouxe 13 opções, tá, que eu pesquisei, que eu vi que ficou legal nos modelos que eu vi, Outros, outras sugestões de fio dourado para substituir o fio fui um encanto, quem não tiver como comprar, né, então não esqueça de assistir esse vídeo, tá gente, tem muita dica legal lá, e também quis trazer algo bem mais simples, assim, não muito. que não seja muito elaborado, né? Para ficar fácil para vocês, principalmente que meu canal aqui. Tem, eu tenho muitos inscritos aqui que são iniciantes, que sempre estão tá falando comigo, que me relatam isso, o grau de dificuldade e tudo. Então eu quis trazer um modelo mais simples, tá? Porém muito bonito, para vocês fazerem pro Natal e para qualquer época do ano, é só fazer. Outras cores, né? Não precisa necessariamente ser nessas cores, podem fazer todo vermelho, todo verde ou fazer outra cor e usar ele o ano inteiro, tá? Então, você que chegou aqui pela primeira vez, que ainda não conhece meu canal, eu te convido a conhecer e se inscrever também. Aqui tem uma playlist bem bacana, cheia de suplás, cheia de peças de mesa posta. Então, não esqueça de se inscrever. Quem já me segue, eu te peço aquele joinha já para começar o vídeo. Tá? Porque a gente vai começar a fazer o passo a passo e acaba que esquece né, de deixar o joinha e assim contribui demais aqui para o canal e me ajuda a crescer ainda mais para levar mais conteúdos para mais pessoas. Também me siga nas redes sociais, vou deixar um link aqui na descrição desse vídeo. Tem todas as redes sociais, tem grupos também, se vocês gostam de participar de grupos para trocar ideias, para conseguir passo a passo, né, para mostrar o trabalho de vocês, para divulgar. Então não esqueça de vir para os nossos grupos. Se você também fizer esse trabalho e quiser me marcar, pode me marcar lá no Instagram, vou deixar ele passando aqui na tela. E também tem um link dele aqui para você cair lá direto. E faz o seu trabalho, posta a minha marca, que eu vou divulgar ele para vocês também lá no Meus Stories. Então vamos lá, quem quer fazer esse passo a passo aqui comigo, agulhinha na mão e bora começar a nossa videoaula! Então, para lista de materiais, eu vou utilizar o Barroco Maxi Color número 6. Essa cor aqui, ó, é a 3402 vermelho círculo. Vou utilizar também o Barroco verde, né, que é o Bandeira. Mesma coisa, número 6 e a cor dele é a 5767. Vou utilizar esse fio aqui que é 100% viscose, o nome dele é Encanto, tá, da Círculo também. E a cor dele é a 7577. Não é o slim, tá? É o encanto normal. Vou precisar também de uma agulha de crochê 3,5 milímetros. Tesoura. Uma agulha de tapeceiro número 14. A cola jeans, tá? Eu vou utilizar a cola jeans para o fio de algodão e também para o fio viscose, tá? Porém, se você não tiver a cola jeans, serve também cola pano para o fio de algodão, tá? Porém, esse aqui eu nunca fiz experiência de cola com pano, cola pano, mas eu já ouvi dizer que algumas pessoas trabalham com ele e que não descolam. O que eu já testei que deu certo é com a cola universal. Ela também cola qualquer fio desse aqui, então se você tiver, não tiver cola jeans, pode ser universal ou pode ser a cola pano. As etiquetas que vocês veem aí no meu trabalho é da Art Laser. Vou deixar também o link aqui embaixo na descrição desse vídeo para vocês, tá? Toda a lista de materiais e inclusive o link para o site deles. Eu vou iniciar fazendo o um anel mágico. Eu seguro aqui a ponta do fio na palma da minha mão, giro nesses dois dedos aqui, cruzo aqui em cima, seguro com esses outros dois dedos, venho com a agulha com o gancho virado para baixo, passo embaixo dos dois fios e vem, vou pegar o de trás, ó, o fio de trás, puxar aqui para frente, vou dar um giro. Pego esse fio aqui e passo aqui dentro dessa alcinha, ó. Tá formando assim o primeiro anelzinho. Tá? Agora eu tiro o anel do dedo, né? Essa argola aqui do dedo, puxo aqui, ó, com essa pontinha do fio. Puxo um pouco para diminuir esse anel, tá? Ó, diminuir para ficar mais fácil pra gente segurar nele e trabalhar os pontos aqui dentro. Agora eu vou pegar a agulha e vou colocar aqui dentro desse anel, puxo o fio lá atrás, faço um ponto baixo e uma correntinha para subir o primeiro ponto, tá? Vou fazer uma correntinha de intervalo, separação, e agora eu vou fazer mais 11 pontos altos aqui dentro desse anel com uma correntinha de separação. Totalizando assim 12 pontos altos em volta desse anel aqui que vai ser a primeira volta, OK? Então vamos lá. Vou para o terceiro ponto. Terceiro ponto, ó, com uma correntinha de separação. 12 pontos altos aqui em volta desse anel e a última correntinha de separação, né? Pra gente terminar essa volta. E agora eu vou tirar esse fio que fica aqui na frente do anel, ó, da, desse, dessa, desse trabalho. Vou puxar até fechar tudo, ó. Puxo. Até fechar bem fechadinho, ó. Até ficar assim, tá? Agora eu vou fazer um ponto baixíssimo para fechar essa volta. Tem aqui o ponto baixo e a correntinha de cima. Eu vou fechar aqui atravessando essa correntinha de cima, pego o fio lá atrás, passo direto aqui, fechando com ponto baixíssimo, tá? Primeira volta concluída. Agora a gente vai para a segunda volta e aí eu vou fazer assim. Eu vou vir aqui para esse espaço para começar daqui, tá? Então eu, eu vou colocar a agulha aqui nessa primeira correntinha de separação, coloco ela aqui de cima para baixo, pego o fio lá atrás faço um ponto baixíssimo, passo direto, tá? E agora aqui, ó, nesse espaço, vou abrir aqui um pouquinho esse espaço e vou vir aqui dentro com a agulha, puxo o fio lá atrás, faço um ponto baixo e uma correntinha para subir o primeiro ponto dessa volta, tá? Agora dentro desse mesmo espaço, eu vou colocar mais um ponto alto. E vou colocar um ponto alto em cima de cada ponto de base também. Tá? Então eu vou vir aqui em cima do ponto, né, que já tá pronto aqui, o ponto alto, e faço um ponto alto em cima dele, tá? Então a sequência vai ser três pontos altos a cada espaço desse aqui com esse ponto alto, tá? Então eu venho aqui, ó. Então eu venho aqui, nesse próximo espaço, vou colocar mais dois pontos altos aqui dentro. Coloquei dois pontos altos e agora eu vou fazer um ponto alto em cima desse ponto alto aqui para ser o terceiro desse jeito, tá? Olha como é que tá ficando. A cada ponto alto desse a gente vai fazer três, sendo dois dentro do espaço e um em cima dele, tá? Vamos dar a volta toda e nos encontramos aqui. Cheguei aqui no final dessa volta e agora a gente vai trabalhar o último ponto que eu vou fazer aqui junto com vocês, porque esse último aqui ele fica assim diferente, porque esse aqui é um falso ponto alto, né? Quando a gente começou aqui subiu essa primeira volta. E aí, ele fica diferente onde a gente vai colocar a. Vai trabalhar nesse último ponto, tá? Então, como é que eu vou fazer? Eu vou, como eu sempre mostro pra vocês, esse último, eu trabalho ele pegando pela frente, tá? Eu atravesso a agulha aqui, ó, nessa parte aqui da correntinha, e faço o ponto assim, centralizando ele para não ficar buraco, tá? Pra não ficar nenhum buraco desse lado, nenhum buraco desse lado aqui. Tá bom? Então atravesso ele, pego ele pela frente. Ó, o único que eu faço assim, tá, né? Não são todos não. Então agora a gente vai fazer o fechamento da volta e a subida da próxima, tá? É, como é que eu vou fazer? Eu tiro a agulha da, eu tiro a agulha dessa alcinha aqui, pulo o primeiro ponto. Importante aqui, gente, para vocês não fazerem pontos a mais na hora de fazer esse fechamento, tá? Pula aqui o primeiro ponto, venho no segundo ponto. Coloca a agulha aqui de trás para frente, ó, desse jeito, tá? Pegando as duas alcinhas de cima do ponto. Pego essa alça aqui e jogo ela para trás, desse jeito, ó. Agora eu vou ajeitar aqui na frente para um ponto ficar do ladinho do outro, não ficar assim, né? Como estava, ó. E vou voltar com essa alça, ó. Vou voltar com a agulha aqui na frente, de onde eu passei a alça lá para trás, no mesmo lugar. Coloca a agulha de novo. Pego o fio lá atrás, trago para frente, ficaram duas alcinhas, passo e faço um ponto baixo. E agora uma correntinha para subir o próximo ponto dessa volta, da terceira volta, tá? Agora eu vou laçar, vou vir no próximo ponto alto aqui do lado e vou fazer um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas de separação e vou pular um ponto de base e venho no outro do lado e faço um ponto alto. Vem no próximo, faço um ponto alto. E faço duas correntinhas novamente, de separação. Pulo um ponto de base, vem no outro. E faço um ponto alto. Tá? Então, essa vai ser a sequência. Duas correntinhas, pulo um ponto de base, vem no outro. Vem aqui no outro, faço um ponto alto e um ponto alto. Duas correntinhas e assim vai, tá? Deixa eu mostrar pra vocês como tá ficando. Ó, terceira volta, tá? Vamos dar a volta toda e nos encontramos aqui. Cheguei aqui no final dessa volta. Vou dar uma ajeitada aqui, ó, na, nesses pontos, tá? Porque o primeiro deu uma embabadada, o segundo dá uma emborcada. A gente tá fazendo ajuste, tá bom? De uma volta com a outra. E aqui no final dessa volta, então aqui no final a gente vai ficar com 12 quadradinhos desse aqui, tá bom? Só para vocês conferirem com o meu aí, ver se tá batendo certinho. Então vamos fechar aqui. A gente vai fechar como? Com ponto baixíssimo na correntinha de cima do ponto baixo, tá? Aquela correntinha que a gente faz pra subir o primeiro ponto. E aí eu fecho aqui com ponto baixíssimo, tá? Desse jeito. Agora eu vou tirar a agulha aqui da linha. Venho aqui nesse segundo ponto, nesse pontinho do lado. Pego a alça, passo ela aqui para trás e vou trazer ela aqui no mesmo lugar onde eu passei ela. Pego o fio lá atrás, faço um ponto baixo e uma correntinha para subir. Primeiro ponto dessa volta. Agora a gente vai fazer da seguinte forma: aqui nesse ponto que a gente sobe, que é o segundo do de baixo, tá? Do bloquinho de baixo, a gente vai fazer um aumento. Vamos fazer outro ponto aqui no mesmo lugar. Desse jeito, tá? E agora, dentro desse espaço, eu vou colocar dois pontos altos. Ok? Em cima desse aqui, a gente vai fazer um. E em cima do segundo, a gente vai fazer dois, como a gente fez esse primeiro aqui. Dois. Beleza? E no próximo espaço, dois um em cima e do lado com dois, com um aumento. Tá bom? Que aqui vai ser o aumento dessa volta, tá? A cada bloquinho desse aqui, a gente vai fazer o aumento sempre no segundo, tá bom? Vamos dar a volta toda e nos encontramos aqui. Bem, cheguei aqui no final dessa volta, dessa quarta volta, e já fiz aqui o pão, último ponto centralizado, pegando esse ponto aqui pelo pela frente, né? Eu vou mostrar para vocês mais uma vez como é que faz a subida da volta de quadradinhos, porque agora vai ser sequência daqui por diante, até terminar essa base dessa cor aqui, tá? É, porém, nas outras voltas eu vou acelerar, tá? Já vou iniciar a volta pra passar para vocês a quantidade de pontos que tem cada volta dessa aqui para vocês acompanharem e bater certinho com a minha, tá? Porque às vezes pode acontecer aqui. De nessa subida, alguém aumentar um ponto, vou colocar um ponto a mais aqui nessa vez, passar aqui na segunda alcinha, passar nesse primeiro ponto aqui, que é esse aqui, na verdade ele fica anulado, né? Conforme eu expliquei na volta anterior. Então, pode acontecer de alguém subir aqui e aí eu começar a aumentar a quantidade de pontos. Então, eu vou passar para vocês, é, vou deixar na descrição desse vídeo também, aqui embaixo, a quantidade de pontos carreira a carreira para vocês. Acompanhar com um de vocês, tá bom? Quem tá fazendo a primeira vez, principalmente, e também vou falar para vocês aqui: a cada volta que eu fizer, eu vou passar a quantidade de pontos que tem na volta. Então, essa quarta carreira ela vai terminar com 60 pontos altos, tá ok? Então, vamos pular esse primeiro ponto. Vem no segundo com a agulha de trás para frente, coloca pegando as duas alcinhas de cima do ponto, pega essa alça que passa para trás. Vou puxar um pouquinho para ficar ajeita aqui na frente. Sempre igual, tá gente, ó, do mesmo jeito, do mesmo jeito. Coloco a agulha aqui nessa alça, volto com a agulha aqui na frente, passo no mesmo lugar que eu passei ela para trás. Pego o fio de trás, trago para frente, fica duas alcinhas, pego o fio, faço um ponto baixo e uma correntinha para subir o primeiro ponto dessa volta, dessa quinta volta, tá? E agora vamos no próximo ponto fazer um ponto alto para ficar dois, igual esse aqui, ó, ok? E vamos fazer duas correntinhas, vamos pular um pontinho de base, venho no próximo, dois pontos altos, um do lado do outro. Duas correntinhas, pulo um ponto de base, vem no outro e faz ponto alto, e do lado o ponto alto, tá bom? Outra carreira assim, ó, de bloquinho está com esses quadradinhos aqui. Nessa volta aqui, no final, a gente vai ficar com 20 espacinhos desses aqui, tá? Então, vamos dar a volta toda e voltamos aqui. Pronto, cheguei aqui no final, vou fechar com um ponto baixíssimo na correntinha em cima desse ponto baixo. É, lembrando que esse fechamento com ponto baixíssimo também pode ser feito nas voltas que tem só pontos altos cheios, tá bom? Até legal, às vezes eu faço, né? É, eu gosto de fazer o um ponto baixíssimo, ele fica um pouquinho mais durinho aqui, mas como a, gente, como a gente não vai trabalhar nesse modelo esse último ponto, que ele vai ficar aqui vazado, né? Com esse espacinho aqui, pode ser feito ponto baixíssimo aqui também, tá? Até evita de ficar essa curvinha no final, tá bom? É menos uma coisinha aqui que fica aparecendo, tá? Nas próximas voltas eu vou fazer desse jeito, fechando com ponto baixíssimo, para vocês verem a diferença que fica desse, sim, ponto baixíssimo e o com ponto baixíssimo. Então mesmo esquema tiro, aqui a alça passa, agulha de trás para frente, pego essa alça aqui, passa lá para trás, prontinho, volto com a agulha no mesmo lugar que eu passei a alça, pego, faço um ponto baixo e uma correntinha para subir o primeiro ponto dessa volta. Essa sequência vai ser igualzinha à sequência anterior. A gente vai fazer um aumento no segundo, sempre dois pontos aqui dentro. Um ponto nesse aqui, nesse primeiro, e dois no segundo, tá? Um aumento no primeiro, aqui ó. No segundo ponto, né? Do bloquinho de baixo, tá? O bloquinho aqui nesse segundo ponto, a gente faz um aumento já, e aí vem aqui nesse espaço, faz dois pontos altos nesse espaço. Esse primeiro ponto é um em cima dele, um isolado. Esse segundo aqui é um aumento, são dois pontos juntos, então cada bloquinho desse aqui de espaço com dois pontos altos vai ser, vão ser cinco pontos altos, tá? Então a gente tem 20 desse aqui, 20 vezes 5, essa volta aqui vai ficar com 100 pontos altos, ok? Então vamos dar a volta todinha e nós encontramos aqui. Bem, cheguei aqui no final dessa volta. Deixa eu mostrar para vocês. Já fiz aqui a subida, né? Aquela passagem no fio, né? Conforme eu expliquei pra vocês. E vou mostrar para vocês que eu fiz aqui, que eu fechei essa volta, conforme eu falei, com ponto baixíssimo, tá? Tem aquele ponto baixo e a correntinha de cima, atravessei a agulha, fiz um ponto baixíssimo e depois passei a alcinha lá pra trás. Ele fica assim, tá? Ele fica até mais retinho aqui, ó, em cima, tá? Então, vou mostrar a diferença para vocês. Aqui ele faz uma, uma depressãozinha, ó. Ele fez aqui um buraquinho, tá? E esse aqui fica mais retinho, tá bom? Então fica aí essas duas opções para vocês. Vocês vêm no trabalho de vocês qual que fica mais bonitinho, qual que fica melhor. É, nesse caso, tô só explicando essa diferença porque quando é o redondo perfeito, eu já não aconselho fazer o fechamento assim porque fica muito ruim depois para vocês fazerem o ponto aqui. Fica muito duro, né? Fica muito, fica aparecendo um pouco por fazer um volume a mais aqui, né? No ponto. Então quando você vê assim, quando dá uma sombra, ele fica um volume, fica volumoso nessa região. Então eu já não consigo no redondo perfeito, tá? Mas aqui, como a gente vai fazer esses buraquinhos aqui, esses espacinhos, não vai ter problema algum, OK? Essa sétima volta vai ser igual a a quinta volta, tá? Vamos fazer um ponto aqui do lado desse. Vamos fazer duas correntinhas. Porém, essa volta tem uma diferença que é vai ser na mesma, no mesmo estilo, porém a única diferença vai ser como a gente já tá já tá aumentando bem esse redondo, a gente vai precisar pular dois pontos de intervalo, porque senão vai começar a embabadar, vai ficar pontos a mais, tá? Então a gente vai pular dois pontos nessa, duas correntinhas e pular dois pontos, tá? Porque vai ser uma volta de ajuste. Vai ter a mesma quantidade de pontos da volta de baixo, porém com intervalos de correntinha, tá? pula dois, vem no próximo, faz um, e um. Duas correntinhas, pula dois, e vem no terceiro e faz um ponto alto, e um ponto alto. Essa volta vai ficar, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Essa volta vai ficar 25 quadradinhos desse aqui, tá? Então vamos dar a volta toda e nos encontramos aqui. Cheguei aqui no final dessa volta fiz os 25, né, quadradinhos desse aqui. Conforme eu falei para vocês, essa volta vai ser o seguinte, vai ser praticamente igual a essa sexta volta. Porém, a gente vai fazer um ponto a menos para fazer um ajuste para a próxima etapa, tá? Para poder bater certinho esses quadradinhos aqui. Então, como é que eu vou fazer essa volta? Eu vou fazer, vou começar aqui com o um aumento que a gente já faz, né? já no, no segundo ponto aqui o primeiro ponto que a gente trabalha a gente já faz um, um aumento nele aí eu venho aqui nesse espaço faço dois pontos altos esse aqui a gente faz um sozinho e o segundo né é esse segundo a gente vai fazer o aumento tá então a cada quadrado desse a cada bloquinho desse aqui, desse quadradinho aqui com esses dois, a gente vai fazer cinco pontos altos, tá? Porém, como eu falei com vocês, nesse último bloco aqui, antes de chegar esse que a gente iniciou, eu vou fazer somente um, eu não vou fazer esse aumento com dois, tá? Porque eu preciso fazer um ponto a menos. Eu vou escolher esse último aqui para ficar mais fácil para eu lembrar, né, que tá aqui. OK? Então, vou fazer toda essa volta. Quando chegar aqui, a gente faz junto. Pessoal, então, cheguei aqui no final dessa volta. Então, somente esse último eu vou fazer com quatro: tá? Aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Aqui não vou fazer o aumento, tá? Vou fazer mais os dois que tá faltando e um que tá faltando em cima desse aqui para acabar. Então, essa última volta, a oitava volta, ela vai ficar com um total de 124 pontos, ok? Ok. Confere com um de vocês aí, ver se tá certinho e vamos seguir. Vou terminar fazendo os dois pontos desse espaço. E o ponto de cima, que eu vou pegar esse, atravessar esse ponto aqui no meio, pra centralizar ele. Prontinho. Vou fechar com um ponto baixíssimo. Pra gente não ficar aquele aquele buraquinho aqui, aquela depressão, né? Pego, tiro a agulha aqui da linha e passo a alça para trás. Pra gente não subir correntinha. Volto com a agulha no mesmo lugar que eu passei a alça. Pego o fio lá atrás, faço um ponto baixo e uma correntinha para subir o primeiro ponto dessa volta. E agora eu vou fazer de novo. Um ponto alto, um do lado do outro, igualzinho, com duas correntinhas de intervalo. Pulo dois pontos de base, venho no terceiro. Faço um ponto alto e no próximo um ponto alto. Duas correntinhas de separação. Pulo dois pontos de base. No terceiro, um ponto alto. E do lado, mais um ponto alto. E assim eu vou continuar fazendo a sequência. Nessa volta, nessa nona volta, a gente vai ficar com 31 bloquinhos, esses quadradinhos aqui. Vamos fazer tudo. Nos encontramos aqui. Cheguei aqui no início da décima volta e essa aqui vai ser a última volta de, dessa cor, né, verde. E a próxima a gente vai fazer um detalhe já com fio encanto e vamos fazer um, é, o ponto X, tá? Então nessa última volta eu vou fazer um ajuste. A gente não vai fazer uma sequência certinha, quer dizer, mais ou menos, tá? É, eu vou explicar para vocês a, a primeira sequência para vocês fazerem o resto e no final a gente vai fazer um ajustezinho para poder Bater a pontuação certinha para a próxima carreira que vai ser o ponto X, tá? Então vamos lá. Como é que vai ser a sequência dessa última volta? Eu vou iniciar com o aumento, como é, como de sempre, de todas as voltas, fazendo dois pontos nesse segundo ponto aqui, né? De, de desses dois pontos altos. Nesse meio eu vou fazer os dois iguaizinhos nesse espaço, né? Nesse primeiro aqui, eu vou fazer um ponto alto. E nesse segundo, eu vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar, tá? Dois aqui dentro. Um aqui em cima. E a diferença vai ser que esse aqui, esse segundo aqui, vai ser somente com um, tá? Ó, vai ser somente com um. Eu vou fazer novamente agora 5 aqui, 5 aqui, e aqui eu vou fazer quatro. Então, a sequência vai ser com 14. Vou fazer aqui rapidinho para vocês verem. Dois no meio nesse espaço, um em cima. E o aumento que são dois aqui, fechando assim cinco aqui, dois no espaço, um em cima e aqui dois, dois no espaço. um em cima e aqui um ok ó vamos lá e depois dessa essa aqui que acabou nessa né, sequência e veio outra sequência tá aqui com dois né então tem 5 10 14 ok agora vou começar de novo 5 5 e 4 5 5 e 4 assim por toda a volta e aí, quando chegar aqui nesse penúltimo quadradinho, a gente vai acabar a sequência com um zinho isolado aqui, tá? E aí eu faço esse restinho com vocês. Então, voltamos aqui no final dessa última volta, da décima volta. E aí, conforme eu falei com vocês, a sequência acaba aqui, né? Fica faltando esse próximo. Esse próximo aqui, a gente já começaria de novo com os dois pontinhos. Porém, se a gente colocar os dois aqui, o aumento aqui, vai dar número ímpar de pontos nessa volta. E eu preciso de um número par, tá, para fechar a próxima volta. Então eu vou colocar somente um ponto nesse último também, tá? Então vai ficar duas de um ponto só, tá? Dois dois blocos com um ponto só, um do ladinho do outro. Então eu vou terminar aqui. Dois pontos no meio, um ponto em cima. e um somente aqui um ponto em cima dois no meio e um em cima que é aquele atravessadinho aqui ó que eu jogo a linha para cá e deixo ele bem centralizado pronto ok agora acabou essa volta né essa base deixa eu mostrar aqui para vocês ó tá? A base tem 10 voltas. E agora eu vou cortar o fio pra gente começar o dourado, a parte dourada. E vou também pesar. Conforme eu falei no vídeo no vídeo lá do vlog dele, que eu ia fazer a pesagem e deixar registrada aqui no vídeo para vocês, né? Porque aí vocês vão ter uma base de quanto vai gastar de cada cor. Cortei aqui. Vou puxar aqui. Vou arrematar com minha agulha de tapeceiro. Aqui a gente pula o primeiro ponto sempre, tá? Venho porque esse primeiro ponto aqui ele é um falso ponto alto. Venho no segundo. Aí vocês podem fazer assim, né? Conforme a maioria faz, pode fazer assim. Só que eu particularmente acho que fica mais firme dessa forma que eu vou fazer com vocês aqui. Aí fica a critério de vocês, tá? No segundo ponto aqui, pego as duas alcinhas, puxo, pego aqui em cima e jogo aqui, ó. Em vez de jogar lá pra trás, eu vou jogar aqui pra frente, ó. Pegando essas duas alcinhas, uma em cima e outra embaixo, desse último ponto, né? Eu acho que fica mais firme aqui, não fica, não corre o risco depois de abrir, abrir esse espaço com um buraco, tá? E agora eu pego e, tá vendo aqui a correntinha do falso ponto alto? Eu vou atravessar ela aqui jogando lá para trás. Pronto, fechei. Tá fechadinho, bonitinho, ó. OK? Agora aqui atrás, eu vou jogar aqui para baixo. E aqui Vou esconder os pontos no pé, nos pés desses pontos altos, porque eu não gosto de esconder aqui por cima também não, tá? Cada um trabalha de um jeito. Esse é o jeito que eu gosto de trabalhar. Sem puxar muito aqui para não ficar buraco aqui, né? Da dá, é, dá depressãozinha aqui, repuxar e dar defeito. Pronto. Depois é só fazer o arremate no final. Então vamos pesar. Prontinho, tá dando 69 gramas. Tá ok? Então vamos fazer agora a outra parte. Então, conforme eu expliquei lá no vídeo de vlog, eu vou fazer agora a pesagem, né, desse tubinho aqui, antes de usar o fio e depois que eu utilizar o fio, para saber quanto que vou gastar, mesmo porque a gente bota outras cores diferentes, né? Depois vem o vermelho, como é que eu vou saber quanto que gastou exatamente de fio e canto? Então, eu vou pesar ele. Vou trabalhar na, na peça e depois vou pesar de novo, tá? Pronto, coloquei aqui no o tubinho, tá dando 69 gramas. Coincidência, deu 69 gramas também. Então vamos iniciar aqui com o fio dourado que é aquele ponto X, tá? Então eu vou colocar, vou pegar. Eu não faço nó inicial no fim do encanto, mas se você achar que fica mais, melhor para você trabalhar mais firme, pode fazer aquele nozinho inicial, tá? que é aquele que a gente faz assim, ó. Aquela alcinha, né? Na verdade, ó. Tá? Você pode começar fazendo pegando essa alcinha aqui. Vou vir aqui em qualquer ponto aqui dessa base, vou colocar a agulha aqui, ó, num ponto desse aqui qualquer, só pegando a alcinha de trás, tá? Desse jeito. Pego o fio aqui. Vou deixar um pedacinho, um pedacinho maior para depois eu arrematar. Puxo o fio aqui desse jeito, segurando ele para ele não escorregar. Venho com a agulha aqui na frente desse ponto alto, coloco a agulha, passando, pegando as duas alcinhas de cima. Pego o fio que a gente vai trabalhar, trago ele e faço um ponto baixo. Ó. Vou laçar e fazer um ponto baixo, tá? Agora eu pego essa, essa outra ponta aqui e puxo um pouquinho para ajustar. Ele aqui para ele ficar mais presinho. E vou segurando, assim, só posicionando aqui para começar mesmo. Depois eu vou soltar ele, tá? Vou segurando para ele não ficar escorregando. Agora eu vou fazer uma correntinha. Vou laçar o fio. E vou vir aqui, ó. Vou, vou pular dois pontos de base. Um, dois. E venho no terceiro. Faço um ponto baixo. Faço um ponto baixo. Desse jeito. Agora eu vou fazer duas correntinhas, que vai equivaler à altura de um ponto alto, meu, tá? Se você trabalha com três, pode fazer com três. Vou fazer mais duas correntinhas, que vai ser um intervalo, que a gente vai fazer um xizinho né? Vai ser duas correntinhas para subir um ponto alto, duas de intervalo, de separação. Laço o fio, venho aqui na lateral desses dois pontos aqui, ó. Pego essas duas alcinhas e faço um ponto alto. Prontinho, esse é o nosso primeiro X, tá? Agora eu vou dar duas laçadas na agulha. Venho aqui nesse mesmo lugar onde eu fiz esse ponto, ó. Mesmo lugar. Pego o fio lá atrás. Vou pegar, vou laçar e vou passar duas alcinhas somente. Reservo. Agora eu laço novamente, pulo um, dois pontos. Venho aqui no terceiro. Pego o fio lá atrás, laço e vou fazer um ponto. Um ponto duplo, alto duplo, tá? Passo dois, pego o fio, passo dois, pego o fio, passo dois, pego o fio, passo dois. Ficou desse jeito, ok? Agora eu vou fazer duas correntinhas de separação. Laço o fio, venho aqui na lateral desses dois pontos, pego e faço um ponto alto. Fizemos outro xizinho ó. Tá ok? Vou fazer mais uma vez com vocês, tá? para reforçar. Vamos lá. Vou dar duas laçadas na agulha. Venho no mesmo pezinho onde eu fiz esse ponto aqui. Puxo o fio lá atrás. Pego o fio. Passo somente duas alcinhas e reservo. Laço fio. Pulo um, dois pontos de base. Venho no terceiro. Pego o fio lá atrás. Passo dois. Pego o fio. Passo dois. Pego o fio, passo dois, pego o fio, passo dois, tá? Duas correntinhas de separação, laço o fio, venho aqui na lateral desses dois pontos, pego os dois juntos, pego o fio lá atrás e faço um ponto alto. Pronto, gente, tá aí, ó. Estamos fazendo X, né? Ponto X com o intervalo de dois pontos de base, ok? Então, a gente vai fazer toda essa volta e quando a gente terminar, a gente vai fechar. 48 pontos X desse daqui. OK? Então vamos dar a volta toda e nos encontramos aqui. Bem, então já fiz os 48 pontos X. Agora eu vou cortar e vamos mudar de cor mais uma vez. Esse último aqui, só para vocês que nunca fizeram desse ponto, ele fecha, ele acaba nesse nesse primeiro aqui, ó, junto com esse primeiro, tá? Primeiro ponto. Então eu vou cortar aqui. Deixa um pouquinho grande, pra poder a gente arrematar depois com tranquilidade. Puxo aqui direto, vou vir nessas, nessas correntinhas aqui. Conto uma, duas, que é a altura do meu ponto alto. Atravesso elas, pode ser de frente para trás também. E pego aqui no último ponto. E atravesso de novo a correntinha, jogando lá para trás. Vou deixar ele aqui, depois a gente vai arrematar. Agora eu pego o fio vermelho, sem nó inicial. Eu venho aqui num ponto. Nesse X tem duas correntinhas em cima, né? Eu vou pegar na primeira. Pego aqui, ó, por cima, atravesso a agulha, pego o fio aqui atrás, trago ela aqui desse jeito. Fico segurando o esse pedaço de fio aqui para ele não correr. E venho aqui na frente aqui desse espaço, pego o fio lá atrás e faço um ponto baixo e uma correntinha para subir meu primeiro ponto alto. Laço o fio, volto aqui no mesmo lugar e vou fazer mais três pontos altos aqui dentro. Essa volta aqui a gente vai precisar fazer 180 pontos Nela no total para poder fazer o acabamento e bater a pontuação certinha, então eu vou fazer uma distribuição de pontos de forma que eu faça uma sequência para ficar fácil para vocês, tá? Então eu vou fazer três pontos. X desses, eu vou colocar quatro pontos altos dentro, tá? Em três no quarto, eu vou fazer com três pontos altos. Então, a sequência vai ser três pontos x com quatro pontos altos dentro e um x com três pontos altos dentro. Então vamos lá, vou fazer o primeiro para vocês verem. <SILOR> a sequência. Ó. Então a gente vai fazer dez vezes essa sequência. Vamos dar a volta todinha e nos encontramos aqui. Bem, cheguei aqui no final e se você fez certinho a sequência, o último ponto x é aquele com três, ok? Então vamos fechar essa volta e subir a próxima. Eu vou vir aqui no ponto, no falso ponto alto que eu fiz, que foi aquele que fiz um ponto baixo, uma correntinha. Vou vir aqui nessa correntinha de cima, vou fazer um ponto baixíssimo primeiro, só para fazer aquele esquema de ficar retinho aqui, né? E vou tirar a agulha aqui da linha. Venho aqui no próximo ponto, passa agulha de trás para frente, pego aqui a alça, né? Passa ela para trás, desse jeito. E volto aqui no mesmo lugar que eu passei essa alça, coloco a agulha, pego o fio atrás, trago para frente, fica duas alcinhas. Pego e faço um ponto baixo, ok? Agora a gente vai fazer uma sequência de correntinhas para iniciar o acabamento. Vou fazer seis correntinhas: duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou pular quatro pontos de base: um, dois, três, quatro. No quinto, eu vou fazer o um ponto baixo, ponto baixo, ok? Vou fazer agora cinco correntinhas, uma, duas, duas, três, quatro, cinco. Essa é uma correntinha menor do que essa mesmo. Tá? Vou pular três pontos de base e no quarto vou fazer um ponto baixo, um, dois, três pontos no quarto, um ponto baixo, então vão ser uma alça maior e uma menor, tá? Vou fazer de novo, 6 1 2 3 4 5 6. Pulo 1 2 3 4, no quinto ponto um ponto baixo. Uma correntinha com 5, 1 2 3 4 4 5. Pulo três pontos de base, 1 2 3, no quarto vou fazer um ponto baixo. Beleza, então a sequência vai ser uma alça maior, uma menor, uma maior, uma menor por toda a volta. E nos encontramos aqui. Bem, cheguei aqui no último ponto baixo. Agora a gente vai fazer a última correntinha, porém a gente vai fazer ela diferente, tá? Eu vou fazer são cinco correntinhas que a gente faz, então eu vou fazer duas correntinhas. Vou laçar o fio duas vezes. Vou fazer um ponto alto duplo tá pegando aqui ó nesse ponto baixo da frente que é o primeiro ponto baixo da volta então eu vou atravessar ele aqui ó no meio venho aqui atrás puxo o fio aqui para frente laço faço duas passo duas alças laço passo duas alças e laço passo duas alças tá fechamos assim a última alça a última alcinha né Agora a gente vai voltar aqui dentro dessa alça. Pego o fio lá atrás, trago para frente e faço um ponto baixo. Desse jeito. Nessa primeira alça maior, que é com seis correntinhas, eu vou fazer dez pontos altos aqui dentro. Então, eu laço o fio e venho e faço dez pontos altos. <music> Dez pontos altos feitos agora eu venho aqui para a próxima alça essa menor e venho e fecho com um ponto baixo ó faço um ponto baixo nela aqui no meio dela beleza venho para a próxima alça maior e vou fazer quatro pontos altos um dois três e quatro quatro pontos altos Vou fazer duas correntinhas de separação e vou fazer mais quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Venho para essa alça menor e vou fazer um ponto baixo, tá? Então, com isso eu fiz uma sequência, tá bom? Agora eu vou repetir. A sequência, vou fazer dez pontos altos nesse espaço maior, vou fazer um ponto baixo aqui, vou fazer essa sequência aqui de quatro pontos altos, duas correntinhas e quatro pontos altos nessa daqui. E aqui eu vou fazer o ponto baixo, tá? Fiz a segunda sequência. E assim eu vou fazendo por toda a volta. Vai ser uma com 10 e outra com oito com uma correntinha de separação, tá? Por toda a volta, e nos encontramos aqui. Prontinho, já fiz aqui meus últimos quatro pontos altos, duas correntinhas quatro pontos altos, bateu certinho aqui, que agora na sequência vem aquele com 10, tá? Vou cortar aqui o fio, puxo aqui direto, e vou fazer o arremate. Vem aqui no ponto baixo inicial e faço o arremate de trás pra frente, pego as, nesse último ponto aqui de cima para baixo, e vou jogar aqui embaixo, passando lá pra trás. Prontinho, já fechei. Aqui eu vou descer esse ponto, esse fio, e vou esconder aqui embaixo, tá? Vou começar por aqui, ó. Eu terminei, foi aqui, né? Vou começar um pouquinho para cá. Vou passar esses dois, e vou começar nesse aqui. Nesse ponto aqui, como eu vou trabalhar somente as alcinhas de trás, para poder ficar bem presinho aqui e não ficar escorregando ele não fica saindo, escapando aqui da onde eu coloco, posiciono, porque eu não vou prender ele pela frente, tá? Vou fazer aquele nó inicial. O nó inicial, eu faço assim, eu dou um giro na agulha, ó, uma torçãozinha, fiz aqui uma alça, agora eu pego aqui o fio e passo dentro dessa alça. Pronto, e puxo, tá? Fiz uma alcinha. Agora eu venho aqui, pego somente a alcinha de trás com a agulha, pego essa alça aqui, posiciono ele aqui no, deixa ele na parte de trás. E vou fazer, e vou fazer uma correntinha. Agora eu venho no, da frente, no ponto da frente, faço um ponto baixo, pegando sempre a alcinha só de trás, tá? Ponto baixo. Venho no próximo, ponto baixo, tá? Eu vou vir fazendo pontos baixos em cada alcinha dessa do ponto alto. E aqui eu não vou fazer apertado, tá? Vou fazer frouxinho, porque esse esse fio não estica, para não ficar repuxando e levantando essa parte da sua peça. Vem até o final, faço o último aqui. E agora eu vou fazer um ponto alto, um ponto baixo alongado por cima desse ponto baixo que já tá aqui. Só vira aqui ó direto aqui embaixo. Puxo o fio aqui atrás e trago ele esticadinho, alongado, ó. Dou uma alongadinha aqui no fio, pego e faço um ponto baixo. Desse jeito, ok? Venho nesse ponto aqui, pego o alcinho de trás e faço ponto baixo. Venho no próximo, ponto baixo, ponto baixo e ponto baixo. Aqui eu vou fazer o seguinte. Olha como é que tá ficando. Aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou vir aqui dentro desse espaço. Faço um ponto baixo pegando assim pela frente, tá? Vou fazer três correntinhas. Venho aqui no mesmo lugar, faço um ponto baixo. Faço cinco correntinhas. Três, quatro, cinco. Venho aqui no mesmo lugar, faço um ponto baixo. E faço três correntinhas. Uma, duas, três. E venho no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Pronto, fechamos aquela coroa, né? Aqui, ó. Fizemos tipo uma coroinha aqui, ó. Esse acabamento. E venho no próximo ponto baixo, o ponto alto do lado. E pego a alcinha de trás e faço um ponto baixo. Continuo nessa sequência de pontos baixos, pegando somente a alcinha de trás. E venho nesse ponto baixo aqui que já tem, e vou alongar um ponto baixo aqui por cima, tá? Pego o fio lá atrás e dou uma esticadinha e faço aqui um ponto baixo. Venho no próximo ponto alto e faço um ponto baixo. E assim vai ser a sequência, ok? Sem puxar muito, sem apertar. Chegando aqui, vou fazer um ponto baixo alongado. Por cima desse que já tem, beleza? Ó, então vamos ver como é que tá ficando. Aí o esse fio encanto ele repuxa um pouquinho, mas é só a questão de vocês arrumarem, né? Ó, só a questão de a ajust ajustarem. Na hora que faz ele fica repuxando um pouquinho. Pronto, eu faço assim, dou uma arrumadinha e olha como é que tá ficando. Lindo, né, gente? Esse detalhe que tá com dourado, ficou um arraso. Tá, então vamos lá. Vamos fazer toda essa volta e a gente se encontra aqui para o arremate final. E eu mostrar a peça para vocês. Pessoal, prontinho, cheguei aqui no final. Fiz o último pontinho, porque a gente começou no segundo, lembra? Fizemos aquela correntinha aqui no segundo e agora eu fiz o último, que agora eu vou cortar o fio para fazer o arremate, tá? E é, não sai daí porque eu vou pesar também o novelo aqui do fio dourado para saber quanto que a gente gastou de fio dourado nessa peça para vocês estarem fazendo aí o cálculo do valor e também o cálculo para comprar a quantidade necessária no caso de encomendas, né? Ou se você quiser um cálculo para poder fazer para você também. Z quatro, seis ou mais, né? Puxo aqui direto e vou arrematar aqui do mesmo jeito eu pego aqui ó nessa primeira correntinha como se fosse o primeiro o primeiro ponto baixo tá atravesso ela fecho aqui e venho aqui nesse último ponto vou pegar ele assim com as duas perninhas dele e vou passar aqui dentro dessa correntinha jogando aqui para trás enquanto eu estou aqui arrematando fazendo o um arremate você que já está comigo aqui até essa parte aqui até o final, não esqueça de deixar um joinha aqui para mim, tá? E também não deixe de compartilhar esse vídeo para ajudar assim outros artesãos aí com ideias para o Natal. Compartilha lá nos grupos do Facebook, Telegram, WhatsApp. Ó, eu passo uma colinha aqui em cima, bem encostadinho no tecido de algodão porque ele adere bem, né, no, no algodão. Tá aqui para ficar bem bem coladinho. E se você ainda não se inscreveu, eu te convido a se inscrever aqui no canal, tá? E aí você ativa as notificações na opção todas, que aí o YouTube vai te avisar toda vez que tiver passo a passo novo por aqui. Tem também uma playlist já aqui no canal de mesa posta, se você tá procurando mais ideias, né, legais aí para mesa posta. Vou deixar aqui também fixado nesse primeiro comentário aqui do vídeo a playlist de suplá. Ó, agora eu colei e vou aguardar secar para poder cortar, tá, o fio? Pessoal, prontinho aqui, ó, peça concluída com sucesso, ficou uma lindeza. Esse aqui é o segundo, ó, que eu já tinha feito aí para vocês, para fazer aquele vídeo, né, de vlog para apresentar esse modelo. Tá, eu estou assim, apaixonada por esse modelo, gente. Para o Natal vai ficar um arraso e não é difícil de fazer. Eu quis trazer algo mais fácil de fazer, né? Que ficasse tão luxuoso quanto esses supplies mais elaborados, mais chiques aí que vocês veem aí né, nas redes sociais. Essa pontuação é uma pontuação bem prática, principalmente para quem é iniciante. Com exceção desse ponto X, que deve ser novidade né? para muita gente. Mas não é tão bem difícil de fazer ele, tá? E aí, eu vou pesar aqui por último, para saber quanto que desceu de fio em canto nesse novelinho aqui, né? Tá pesando 42 gramas, tá? Tá um pouquinho longe, mas vou deixar aqui na tela pra vocês também. E queria avisar que eu acabei fazendo, quando eu fiz a parte vermelha, eu acabei esquecendo de pesar o novelo, mas infelizmente acabei passando, né? É... Com a preocupação de gravar logo passo a passo pra vocês, eu acabei passando e não gravei essa parte do vermelho, mas não tem problema algum, já estou fazendo um outro. Vou fazer a, a pesagem dessa parte e vou deixar aqui na descrição desse vídeo, tá? Então é só abrir a descrição, que aqui embaixo tem muita informação legal que eu deixo embaixo dos vídeos. Eu deixo o link das minhas redes sociais, deixo todo o material com os códigos. Se estiver em algum lugar que não dê para assistir o vídeo, você pode clicar na, diretamente aí na descrição do vídeo, que tem toda a lista desse material aqui para vocês comprarem, para depois vocês virem aqui fazer o passo a passo, tá bom? Então, pessoal, quem fez esse modelo, quiser me marcar lá no Instagram, eu reposto pra vocês, quem tiver interesse, óbvio, né? Pode fazer, me marca lá que eu vou repostar. E mais uma divulgação aí pra vocês, tá? Então é isso, muito obrigada por ter ficado comigo aqui até o final. E não esqueça de ativar as notificações, porque toda semana tem passo a passo novo aqui pra vocês, tá? Um grande abraço, tchau, tchau!